A lenda diz que quando a terra treme ou quando as montanhas cospem lava, são os dragões nos dizendo que ainda estão aqui, esperando que a gente aprenda a conviver com eles. É, o mundo acha que os dragões se foram e até que nunca existiram. Mas nós, Tiberk, sabemos que não. E vamos guardar esse segredo até que chegue o dia em que os dragões possam voltar em paz. Temperatura máxima. Oferecimento. Salvador Norte 10 anos. Venha viver seu melhor momento.